fazer? E Lençol já sofreu várias decadências. Nesta época, 1976, Lençóis era uma cidade em crise. Porque a cidade só tinha 500 e poucas casas habitáveis, o resto estava todo no chão. Chega a tá feia porque ela está, né, toda caindo. Estava assim bem numa decadência muito grande a cidade. O próprio patrimônio arquitetônico da cidade estava muito depedrado. Mas a gente, quando chegou lá, a gente viveu a decadência, né, a estagnação. Lençóis vivia numa decadência total, não existia nada. Foi quando eu recebi a... vocês passaram o rádio amador naquela época, não tinha telefone não, que eu teria que ir para Salvador e para o Rio de Janeiro, e ao festival no Rio Grande do Sul. Essa foi o presente dos deuses para mim. Eu me senti realmente uma estrela. Isso, eu me senti uma estrela. Depois ela ganhou um prêmio de atriz em Gramado, né? E foi no Festival de Gramado que eu vi Gilda ser escolhida como melhor revelação, atriz revelação. Depois que ganhou o prêmio, a história acabou o xixi. Se eu era a vice, não era. Ou se eu era a puta, se eu não era. Fala o xixi, depois, não, Gilda é representante da cidade. Aí quando ganhou o prêmio, os nativos abraçaram, fizeram festa. Ela é ótima, ela não tem defeito. Ela é sensacional, uma pessoa daqui, ela é autêntica, né? A gente é super amigo, a gente se gosta muito. Ela é muito boa, ela é uma boa atriz, né? Pena que ela não continuou com a profissão. A Gilda casou com o suíço, conheceu o suíço, vive na Suíça. Vem aqui de verão em verão, muito pouco. Eu queria o grande amor da minha vida. E veio um branco e logo suíço, né? Juntou uma coisa com a outra. Meu sonho de viajar, de atravessar o Atlântico, a grande paixão, e agora eu tenho uma família. Um passeio pela serra, em 79, estava perto do Morro Morrão, eu virei a esquina aquele ar. Coisa inesquecível, né? E aí vamos passando, eu falei para os meus filhos,
falo hoje para os meus sobrinhos, né? Daqui a uns dias eu vou estar falando para os meus netos. Aí quem vai assistir vai, ah, aquela ali, ó, é sua mãe, ou é sua avó, quando era pequena, tal, aquela coisa. Então é uma coisa que nunca vai morrer, é, né? Uma coisa assim que vai estar sempre presente na vida, né? Eu não tenho nada contra o turismo. Achei muito bom. Minha cidade cresceu. Saber que, de algum modo, o trabalho que a gente fez influenciou essa nova realidade me surpreende, quer dizer, me deixa um pouco. Já que o filme Diamante Bruto resolveu o problema econômico de Lençóis, talvez faríamos um outro para poder resolver o problema do garimpeiro. Não sei, talvez um outro filme também. Até tivesse hoje, né? Assim, uma abrangência também. Os filmes não produzem esse tipo de resultado. E não creio, eu honestamente não creio que um filme resolveria a questão garimpeira. E eu já sou um homem imortal, né? Adorei, viu? Adorei, fiquei famosa com esse filme. Eu me senti realmente uma estrela. De longe não dá pra ver, não.